Faz poucas horinhas que a Disney BR lançou o novo trailer de Detona Ralph 2 e eu tô simplesmente surtada com as novidades. Como você vê na capa do vídeo, a cena das princesas aparece nesse trailer. Eu tô muito animada e surtada. Ai, meu Deus, me segura aqui. Ai, esse filme vai ser simplesmente maravilhoso. Gente, eu não estou sabendo lidar com essa cena das princesas. E hoje eu vou analisar e mostrar pra vocês coisas que vocês não viram nesse novo trailer de Detona Ralph 2. Bora pro vídeo. Esse crossover mais maravilhoso da cultura pop, quem é Marvel, beleza? Eu sou a Mandy, sejam bem-vindos ao Dirmade. Gente, eu amo a Marvel, tá? Mas, tipo, o crossover deles nem se compara com o crossover de Detona Ralph 2. Convenhamos. Hoje vou analisar com vocês o novo trailer de Detona Ralph 2, que particularmente tem umas ceninhas impecáveis de lindas. E o melhor, a cena mais linda que você vai ver em toda a sua vida. Nenhuma cena vai superar o impacto dessa cena na sua vidinha. Eu simplesmente não vou aguentar em ver todas as princesas Disney juntas, gente. No cinema, eu com certeza vou chorar. Então, antes de tudo, deixa seu like e se inscreve, por favor, no canal. Isso ajuda muito pra eu trazer conteúdos pra você, assim, igual Flash. Ativa o sininho de notificações e responde a nossa perguntinha de hoje. Qual site você gostaria de ver Vanellope e o Ralph entrando em Detona Ralph 2. Comenta aqui de baixo e bora pro nosso vídeo. Eu já fiz análise do primeiro trailer e contei alguns easter eggs que estavam ali presentes e já fiz um vídeo também contando como que vai ser essa cena das princesas Disney em Detona Ralph 2. Se você ainda não assistiu, corre nos cards, os dois vídeos estão aqui, então ó, chuchuzinhos. Então bora pra nossa análise. O trailer começa no cenário do jogo do Ralph, o Detona Ralph, e ele já faz a proposta de ir para a internet com a Vanellope. Quando eles chegam no universo maravilhoso da internet, aparecem de longe um grande galpão que representa a Amazon, no cantinho alguns sites e aplicativos chineses, e uma árvore que a representa o Twitter. O mais genial é que essa árvore tá cheia de passarinhos azuis e eles estão retweetando o que um passarinho disse. Um passarinho diz uma postagem lá e todos os outros passarinhos repetem pra representar o retweet dentro do Twitter. Meu Deus, eu simplesmente não vou aguentar esse filme. Logo em seguida aparece a central do Snapchat, bem superficialmente, no segundo frame, temos várias referências de sites e aplicativos, como Carvana, MySpace, Facebook, Social Media e o YouTube. Temos também uma grande central para o Google e uma torre do IMDB. Na cena seguinte, Vanellope e Ralph vão pedir uma informação e eles são levados para uma central de informações, uma barra de pesquisa que chama Knows More, Saiba Mais. E é muito engraçado porque esse lugar é uma representação perfeita da sugestão de busca do Google, que fica, você quis dizer isso? Você quis dizer aquilo? Você quer dizer isso? Que fica tentando adivinhar o que a gente tá pesquisando na verdade, e é muito engraçada essa cena. E na hora que a Vanellope pede pra ver o site mais intenso e mais incrível, eu simplesmente vou morrer. Ó, estou debaixo da terra já. Porque ela é levada para o site Oh My Disney, que é uma central oficial da Disney de informações sobre os filmes e coisas da Disney em geral. E lá, gente, lá é simplesmente um sonho. Porque aparece nada mais, nada menos do que todas as princesas Disney. Isso, todas as princesas Disney. Eu não estou aguentando. Na cena é possível ver Bela, Tiana, Cinderela, Aurora, Merida, Mulan, Elsa, Anna, Rapunzel, Moana, Ariel, Pocahontas, Jasmine e Branca de Neves. Mas, gente, tá faltando a Meg, Disney. Cadê Kiara? Cadê Nala? Oi, cadê as princesas renegadas da Disney? Se você não sabe de quem que eu estou falando, assiste o videozinho aqui dos cards também. Mas segura essa cena, que mais pra frente tem uma cena mais icônica de todas as princesas. Pra ajudar, nessa sequencinha ainda aparece o fofíssimo do Yo de Poe. E no próximo frame vemos as centrais de The Muppet Show, Star Wars, Disney Animation, Marvel e Pixar. No fundo vemos a mão do Homem de Ferro, o Dumbo, a Eva de Owie, a casa de Up, Altas Aventuras, o Ben Max, o R2-D2 de Star Wars, junto com algumas naves espaciais, o Caco de Muppets e a Luminária da Pixar. Em seguida, aparecem os Stormtroopers de Star Wars conversando com a Vanellope. Vê se esse não é o maior crossover da história do cinema. Gente, maior crossover, nenhum crossover vai desbancar esse crossover que a Disney e Pixar está fazendo, porque a Disney simplesmente comprou tudo, né? Então ela pode misturar tudo da cultura pop que
é dela. Ao fugir dos Stormtroopers, a Vanellope acaba caindo no closet das princesas, como eu disse no meu videozinho que eu narro sobre essa cena. Na cena, vemos todas as princesas da Disney, que eu falei anteriormente, o mais incrível é que estamos vendo pela primeira vez em 3D personagens que a gente só tinha visto em 2D, é simplesmente um sonho realizado pra mim. Quando a Vanellope chega, as princesas estão distraídas fazendo coisas assim relacionadas com as suas personalidades. Segura só o que cada uma tá fazendo. A Jasmine tá tirando uma flor, a Bella, obviamente, está lendo um livro, a Branca está cantando com um pássaro, a Aurora tá deitadinha, né? Típica preguiçosa Bela adormecida. A Cinderela tá arrumando o cabelo da Pocahontas. Pocahontas tá tendo seu cabelo arrumado pela Cinderela. A Elsa e Moana tá batendo um papinho assim, ó, topíssimo. A Rapunzel está pintando coisa que ela fazia sempre na sua torre. A Tiana tá girando, vendo como que o vestido ficou no corpo dela, que ele é um closet. A Ariel está penteando o cabelo como uma típica sereinha. E a Mulan e a Mérida não aparecem imediatamente nessa cena, mas elas estão ali, ó, fora de quadro. A Mulan não aparece muito claramente nessas ceninhas que apareciam no trailer, mas ela tá lá assim. Tem várias ceninhas, vários frames que a gente vê o vestido dela e é o que mais em seguida você vê ela mais claramente também. Elas tomam um susto quando vem a Vanellope e elas partem pro ataque. A Merida vem correndo com o arco, a Mulan simplesmente chega numa voadora. Eu ri muito com essa parte. É muito genial, gente. A Cinderela quebra o sapatinho de cristal pra cortar o inimigo. A Jasmine segura a lâmpada mágica e a Pocahontas pega o cajadão dela. E aí a Vanellope fala que é a princesa e temos o diálogo mais fofo da história da Terra. Assiste aí. Oh, oh, calma! Eu também sou princesa. Que tipo de princesa você é? Ah, tem cabelo mágico? Não. Mãos mágicas? Não. Os animais falam com você? Não. Já foi envenenada? Não. Amaldiçoada? Não. Sequestrada ou escravizada? Não. Vocês estão bem? É pra chamar a polícia? Todo mundo acha que tudo se resolveu pra você depois que apareceu um homem fortão? Sim. Qual é dessa gente? Ela é uma princesa. A parte mais sensacional de todo esse crossover das princesas Disney é que tanto a Disney gringa quanto a Disney brasileira foram atrás das dubladoras originais para dublarem novamente essas personagens. Então eles foram atrás da dubladora brasileira da Rapunzel, da Jasmine, de todo mundo, porque olha só, a voz da Pocahontas, a voz da Rapunzel, a voz de outras princesas, todas elas foram dubladas pelas suas dubladoras originais. Isso, gente, aquecer meu coraçãozinho de uma forma jamais vista. E também, como se não bastasse, ainda aparece a Jasmine com o Rajar, a Pocahontas com o Meco e o Jack e o Tatá na mão da Cinderela. Gente, vê se a gente não vai infartar no cinema com essa cena. Tipo, é uma cena alegre e engraçada, mas Meidinha estará chorando o filme inteiro. No final, o filme até se autocritica com o nome escolhido para o filme como personagem que, de acordo com a youtuber Sugi Rush, será uma representação do YouTube. Então é isso, pessoal. Eu estou apenas impactada com a cena das princesas. Todo o trailer foi simplesmente fenomenal, mas essa cena das princesas me deixou tão abalada e eu não consigo nem imaginar o meu estado no cinema vendo esse filme. Eu vou desmaiar, gente. Não tem outra explicação. Ou eu vou chorar e não vou conseguir ver, ou eu vou desmaiar e não vou conseguir ver. Então, se você quer saber mais como que vai ser essa cena na íntegra das princesas no filme Detona Ralph 2, assiste meu videozinho que já tá aqui no cards, que vazou o roteiro dessa cena e eu narrei aqui nesse videozinho pra vocês. Então deixa seu like, se inscreve muito, por favor, ativa o sininho de notificações e deixa um comentário legal aqui embaixo do que você tá esperando pra essa cena das princesas, se você está assim, ó, com o coraçãozinho acelerado igual a Tia Made. E é isso, pessoal, a gente se vê no próximo vídeo. Um beijão e tchau!